Rapaziada, hoje, mano, é vídeo de futebol como vocês gostam. Só que seguinte, eu quero falar pra vocês que tem um profissional que joga bola lá em Dubai e ele tá aqui em casa hoje. Seu cunhado, Miguel? Meu amigo, hein? Vamos ver se ele é bom mesmo, que hoje eu vou ensinar esse profissional a jogar bola a jogar bola. Ó, ó. Mano, você é o Miguel? Vai, Miguel, vai, Miguel. Não, não puxou. Rapaziada, profissional, mano. Joga em qual time? Joga pra todo mundo saber. No Sharjah, no Emirados Árabes, onde Miguelzinho já foi lá e eu tô aguardando. Dubai? Olha! Você pensa rápido, hein? Tem que jogar na minha cara, você viu? Eu vi! Você tá ligeiro. E o Miguelzinho foi lá e estamos aguardando vocês lá, né? Nossa, mano. Um dia eu vou pra Dubai, mano. Esses caras só falam também, né? Eu vou pra Dubai um dia, só que eu não tinha dinheiro. O Miguel sabe, tem muito, né, guardado. O Miguel tá forte ali, ó. Tá forte. Essa calça, no mínimo, deve custar uns 350. Doada, doação do Coronado. Eu posso colocar o peixe aí de barro nela, então? Calça da viu? Polícia, sei, que o pegou Miguel, da polícia. Acho que ele tá com algum patrocínio que eu não tô sabendo. Onde tá vendo esse dinheiro? Aí. É, meu Miguel, você tá patrocinado forte, mano. Ó. Embaçado, mano. Mas seguinte, rapaziada. Tem um profissional aqui em casa. Eu já coloquei minha chuteira de Laker. Eu vou ensinar o profissional como se joga a bola aqui no Brasil, né? Que ele é de Dubai. Aí, Dubai, tipo. De Dubai é assim, ó. Ele leva um rolo? Rolinho? Oh, na hora que eu. Na, de Dubai, o bagulho é assim, ó. Agora no Brasil, os caras cheios de 2P, assim, ó. Pá! É. O Renato é assim, você vai. Não, o Renato. Brinca Renato, com ele pra você ver. Não, ele chamou aqui, mas não dá, não. Ai, cara! Quase pegou na minha cara. Vamos bater uma mãozinha? Vamos ver. Quero ver esse domínio aí. Exato. Já vou ficar bonito, mano. Ixi, foi. Se, segura aqui, Mimi. Vamos bater um balãozinho aqui, cara. O capitão aqui. Vai ficar chutando bola em mim, seu mano. Querer. Então vai. Sem deixar cair, Léo. Ah, foi mal, joguei errado. Nossa, ele pega, hein? Aí, Boquinha, olha aí, Boquinha. Vai ficar aí 24 horas aí, você não vai sair daí. Sai, bola do meu pé. Saiu. Vai, Boquinha. Nossa. Vai. Então vai. Vai, Boquinha, não estraga. Calma aí. Eu sabia que ele ia fazer isso. Daí é. Nossa, o Léo é pouco duro. Nossa, bateu. O Léo é pouco. Ô, Léo, por que você não dobra a perna? Tá gessado. Só não, tá, o joelho tá flexionado. Ó. Ué, cai não, Boquinha. Ixi. É, agora ixi. Tá molhado. Ô, Boca, ô, Boca. Pera aí. Essa bola que tá aqui, eu acho que é melhor pra jogar. Isso é muito grande. Ó, eu vou mostrar uma coisa que eu faço. Olha, meus dedos. Aqui é ó. Isso. Ó. Valeu. Não, eu já demais, tá bom, né, papai? Você é o moleque do freestyle, velho. Não, eu tento, pô. Mas eu já fui melhor. Hoje eu já hoje tô tá mais focado velho. Em outra coisa? É, hoje eu tô focado em narguilha, esse bagulho de... Ó. Comer McDonald's. Já. Vamos fazer assim, ó. Vamos fazer uma parada aqui e você tenta fazer igual, então. Tá, pode ser então. Nossa, esse profissional vai humilhar eu, mas tô dentro, não, vai. Você falou que você sabe um pouquinho. Às vezes eu posso errar também. Vamos começar de leve. Top. Né? Essa você sabe. Ver. Aí, ó. Ô, louco! Aê, moleque doido. Ó. Ele já quer emendar. Ele não, não, eu só fiz porque já tava no conjunto. É porque não é ele que controla a bola, é a bola que controla ele. Como é que é? Faz de novo, faz de novo, que eu não vi. Faz de novo. É, faz de novo aí. Que o Alec não pegou aqui. Ó. Ah, legal. Não sei. Quase tipo, igual. Aí, ó. Assim? Bate com o calcanhar. Ah, não vou conseguir levantar. Tá bom. Não vou conseguir levantar. Nunca fiz essa. Mas legal, hein? Depois quero aprender. Aí, dá pra pegar já. Vamos lá, mais uma então? Aqui, ó. Nossa. Essa é legal? Essa eu sei. Nunca fiz. Como é? Aí, assim? Ó. E sobe? Não. Ó, correr o pé por cima da bola e deixar ela bater no tornozelo. Vamos ver aqui. Aí, pô, moleque, ó. Sabe? Porque é embaçado. Nossa, legal isso daí, né? Massa, né? Opa! Onde você vai? Onde você vai? Eu pensei que ia passar. Esse aí é o street, hein? Esse é do street, hein? Não, mas pegar. Opa, calma aí. Não, eu só... Foi seco. Esse aí é do street, hein? Esse aí até eu queria aprender. Eu também. Ah, não. Ele é muito bom dessa maneira. Ué, na calma, no controle. Eu olha. Só... Parece que faz lá, tem qualidade. Ah, não consegui. Vamos fazer assim então, já ergo, já mete uma bike pros caras aí, ó. Como? Uma bicicleta no gol ali. Não tem como? Não, lógico que tem. Ele não quer sujar a roupa. Não, mas assim que não.
Foi eu? É, ué. Não tem como fazer isso, não. Eu nunca fiz uma bicicleta na vida. Já quebra a perna. Você que é o profissional daqui. Rapaziada, eu tô gostando de você jogando. Pode jogar. É? Eu quero ver suas habilidades. Mas eu não sei fazer muita coisa com a bola assim no alto. Nossa, isso aí é legal, mano. Já tinha visto fazer e nunca aprendi. Ui. Pegou aquele cesto? Pegou aí, Ale? Eu peguei, peguei, Eloy. Faz de novo, Ale. Essa é difícil, ó. Nossa, mano, que legal. Manda aí, eu também quero brincar. Deixa uma festa de barro. Nossa, que legal, mano. Ela limpou pra ver. Ó, lógico. Não, o Léo é bom, não. O Léozinho é bom, filho. Não, eu sou meio bom. Eu falo que não. Eu não sou tão ruim. Eu só dou um bom. Só que o cara ali é profissional. É. Ah, mas esse negócio de freestyle aí. Só o Miguel que sabe, né, Miguel? Ô, louco, nossa. Eu não sei nada. Filha da mãe. O que você tá fazendo, Léo? Tá desafiando o profissional? Tipo, tá batendo os balãozinhos aqui, né? Campeonato? Na verdade, não é balãozinho que fala, né? Baixadinha. Ó, vai também? Oh. Ah, tô no meio do bolo, vai, tô no meio do bolo. Vamos ver. Vai, Gui, vai, Gui, vai, Gui. Vamos ver se ele vai naquela, então. Vamos, Gui. Opa. Foi seco, foi seco, foi seco. Não, pode dar agora pra gente. Vamos lá. Quer que eu vá embora lá, gente? Eu sei fazer aqui, ó. Olha lá, velho. Esse aqui é estourado, filho. Eu tô com medo de pegar a bola. Eu tô com medo de pegar a bola. É legal, mano, relaxa. Só o Ronaldinho. Mas é legal, né, mano? Tipo, ver como que a galera joga, né, profissionalmente, mano. Valeu. Nossa, que bola tudo cheia! É por isso que ele tá no chão, né? É só por enquanto, até a grama nascer de novo. É. Vai, ó. Vamos fazer, mostra a qualidade. Eu não sei, fazer, não. Vai, mostra a qualidade. Eu não sei jogar o balão, cara. Não, sabe sim. Eu não sei, vai, cara. Vai, vai, Miguelzinho. Um, dois. Nossa, perna de pau. Ah, mulher. Nossa, perna de pau. Vai. Ai, vai cair na piscina. Continua, até... Nossa. Até ajeitar. Mano, nossa. Travou a bola. Prendeu lá. Eu sou bom, hein, mano. Ô, Tino, na moral, você tem que ver, mano. O quê? É diferente, mano, a pegada. É diferente. É, o cara é jogador profissional, né, irmão? Você não quer comparar comigo. Rapaziada, esse vídeo que eu tô gravando pra vocês, mano, é tipo assim, uma roda de amigos batendo balãozinho. Oh, oh. Esse eu gostei, eu vou fazer isso também. Joga aqui pra mim. Tá achando que é só você que sabe fazer? Ah, meu ruim, quase que eu caio. Vai, Titi. Pô, o Thiago é o cara pra dar a bicicleta aqui. Ó. Oh. É, Thiago. Cara, cadê? Pega lá. A bicicleta? Aqui, ó. Ele já deu pulei a bicicleta? Dá de bicicleta. Ah, achei que você queria uma também. Achei que você queria. Dá bicicleta. Sabe que você tá dando bicicleta pra todo mundo? Tô dando bicicleta pra todo mundo, ou você? Qual que é o plano? Vai, controle. Controle. É, não, dá uma brincadinha, porque ele tá com terra aqui, né? Só tá trocando resenhandinho aqui. Miguel, você vai fazer essa aqui, ó. Louco, velho. Nossa. Essa é legal. Nossa! Essa é legal, O Léo ficou 10 minutos esse dia tentando. Né, meu amigo? Nossa, eu passando lá, tá? Não, passou. Caraca! Na moral. Como você sabe fazer, mano? Tipo, você vai ter uns 1000? Ah, o recorde que eu fiz foi, tipo, eu passei de 1000, daí eu passei. Nossa! 1000 balãozinho? É, sério? Mas você ficou bem de boinha. Ô, Cans. Sei lá, quase 15 minutos, eu acho. Caraca. Mas aí você baixei bem baixinho. É, só curtir mesmo. Tum, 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 tum. Eu não consigo, quando eu tô batendo balãozinho, parece que eu fico igual um dinossauro, assim, ó. Por quê? É o jeito, né? Treino, né? Mano, você não caso, ó. Você fazer isso, sabe. De novo, só que aí eu começo a perder o controle. O Léo da casa é o melhor. É, ah, tá vendo? Tirar tipo, ó, fiz duas, uma por dentro e uma por fora. Aí, tipo assim, eu sei fazer com a outra perna, mas é só jogando a bola assim, ó. Com a outra perna. Se você aprender aquela que eu mostrei assim... Nossa, é legal, hein? Eu não sei se... Se emenda? Fazer. Se emenda. Mais ou menos. Uau! Assim. Nossa! Sem nada. Sujou. Nossa, é legal, hein? Eita, nossa. Pô! Fui seco agora. Achei que acertaria. Nem com a mão eu peguei. Se o cara faz isso no meio do jogo em mim, mano, eu saio do campo. Vai, joga sozinho.
Vai, então toma, Léo, ó. É, mas no seu caso, que você é profissional, você tá jogando com outros profissionais, é mais complicado fazer uma manobra dessa dentro do campo. Não, o que eu tô fazendo aqui é só brincadeira, né? É só brincadeira, né? Você entendeu? É porque ele não quer perder a bola, tipo assim, é mais fácil de perder a bola, assim, né? Porque no jogo a gente tem mais, o objetivo é fazer o gol e não tomar gol, né? Não, sim, ó, toma. Tô, Léo, ó. Viu? É que eu não consigo fazer por causa do meu joelho, tá machucado. Olha. Oh! Eu quase tô a bola vermelha. Pois sim. Não é que o meu joelho tá doendo, pô. Não, eu sei fazer umas manobrinhas. Eu tô achando que o Boquinha tá escondendo ouro. O Boquinha esconde ouro. Ó, esse Boquinha, ó. Que pega na moleira. Eu sei fazer a bola dormir, sabia, mano? Ah, errei. A bola dormir? Aham. Uh-huh. Quer ver? Você filma aqui. Vamos ver. Ai, que vontade de dar um bico dono nessa bola, você cair de cabeça no chão. Rapaz, quando era mais moleque, eu tinha medo de pegar a bola e bater aqui no peito, sabe? Agora? Sério? Não, agora não. Vai. Vai. Nossa, que ombrado. Mano, na moral. Estragado, nossa. Pô, ele faz uns bagulho, tipo, é legal desse de ver. Esse barulho aí. Ah, carninha, tô vendo aqui o fogo, pegando fogo. Léo, do futebol, sabe a única coisa que eu tinha medo, mano? O quê? O cara vinha correndo, eu era goleiro. Eu tava no goleiro, vinha correndo, quando ele chegava perto, ele fazia assim, ó. Mano, eu saía do gol, mano. Eu tinha medo da bicuda. Vamos dar uma brincadinha agora? Porque, ó, se eu for muito pulado, meu joelho quebra, e se meu joelho quebrar, eu choro, tá? É, eu quero um. É, um contra um, vai. Vai levar um coro aqui, cara. Sai fora! Vem, gente, aqui. Ih, já era a bola. Ih, nem quero mais relar essa bola. Vai. Ai, ai, ai. Pega. Olha. Dá um rolinho nele. Eu vou pegar essa bola. Quase que passa. Quase que passa. Ai, ai. Já cansei só de ver vocês fazendo isso. Ai. Ai. Opa. A bola tá parada, né? A bola. Mano, eu acho que é o seguinte, velho. Vocês tinham que fazer um desafio do travessão. Pô, é verdade, hein, mano. Deixa eu fazer um desafio do travessão. É, dá uma só. Dá uma chutada ali. Que o gordo vai. Mostra aí como é que faz, velho. O Léo acho que cansou um pouquinho. Errei. Eu tenho que ir numa quadra, Léo. Pra fazer o desafio do travessão. Uma quadra ou um campo com o profissional. Tô pra fazer esse vídeo ou não? Ah, mas topa. É nos dois gols que vai? Ó, eu... Ei! Eu desafiei ele no seu vídeo por você, Léo. Errei. Valeuzinho. Agora, hein? Errei. Três chutes, vai ser. A bola tá murcha, né, Léo? É, a bola tá murcha. É. Não, é. Não tá, sofrendo. Olha, de letra e humilhação, hein? Aí não dá, hein, pai? Não, já ganhei, né? É, já ganhou? Ah! Ah, não, de letra! Ô, Thiago, vem cá! Não, pega essa bola limpinha! Não, você reclamou que bota sujo! Faz aqui! Três chutes, duvido você acertar a travessão! Duvido! Ele já ganhou! Duvido! Três chutinhos? Por quê? Ele fez assim, ó, fala como ele fez, ó! Ó, como ele fez, ó! No travessão, cara! Não, eu vou... No travessão! Que eu sei, ó. Ele vem pra preparar. Bate. Ui. Vai, Thiago. Tira, na moral, mano. Quase, tio. Mas tô bom. Ah, a bola vem no meu peito. Eu sei, mano. Eu sei fazer travessão. Ó. Ai, ai. Quase. Mano, na moral... É difícil, mano. Ai, Thiago! Que nóis.
cara. Rapaziada, mano, deixa nos comentários aí pra me fazer um desafio com ele. Pode, eu posso montar um golzinho ali, um não, golzinho ali. Leva ele num campinho até esse aqui secar mesmo, é, chovendo aqui em Londrina. Toda hora chovendo. Só chove? Leva ele num campinho. Eu montei a quadra aqui pra gente. Profissional aqui, merece. Aqui tinha um monte de madeira? É, eu vi já. Eu tinha visto no vídeo. Aí é horrível jogar. Agora colocamos graminha, colocamos terra, mas ficou muito sujo. Seguinte, vamos numa quadra? Bora, quando você joga quadra ou joga campo? Os dois? Pra brincar, os dois. Mano, o campo eu morro, aqui nesse pedacinho de grama, imagine no campão. E ele é jogador de campo mesmo, futebol, tá ligado? Jogador mesmo, eu quero ir na quadra que eu corro mesmo. Mano, então é isso, eu vou deixando esse vídeo pra quem espero muito que tenha gostado desse vídeo. Tem um jogador profissional aqui em casa, mano. Eu aprendi um pouquinho com você, obrigado aí. Ah, não. Ah, para, eu só ensinei aquela parte que eu fiz assim, aqui assim. Tá bom. Não, você vê. Já teve uma aulinha hoje, né, pai? É eu que levei uma aula. Não, eu posso ter que soar um pouquinho. Ele tá de blusa e não tá suando. E eu sem nada suando, parece que eu sou um... Caralho, vai tá... Não, mas você marcou bem, cara. Não tomou drible, nada, pô. Foi. Lógico que não, aquela hora ali a bola ficou parada, você só ficou assim, eu fiquei assim, ó. É, mano, isso ainda vem depois. Mano, eu vou deixar esse vídeo pra quem será muito se gostado. Se você gostou, deixe muito seu like se você tiver alguma ideia de vídeo pra mim. Driblar o jogador profissional e tudo mais. Deixa aí, mano, que eu faço que. Sou um gavião, filho. Nem me viu. Mano, é isso. Valeu, falou. Fui.